Hoje é dia de festa, com a nossa sala, com a menina, uma salva de palmas. Temperas! Agora afastem-se, que a mãe do Tempera e do Tomás vão contar. E da Bia, vão contar também? Olha, forma aí dois a duas filas para entregar o bolo. Ei, moçada, afasta-se aí. Peraí. Tempera,